conhecimento de slam, eu recebi até com um pouco de atraso aqui um arquivo, dois arquivos de contribuições do CAL Santa Catarina, e me vieram ainda sem o enunciado, apenas citando artigo e a contribuição logo em seguida. Isso me dificultou acompanhar, pelo menos na última parte, para verificar se foram contemplados. Por isso, eu queria pedir para a conselheira que explanasse um pouquinho de como foram tratadas as contribuições que foram enviadas do Estado. Posso falar agora, então, já, presidente? Antes de iniciar, então, eu acho ótimo que tenha feito essa pergunta, porque nós recebemos de CAL, de conselhos, a contribuição do CAL Minas Gerais, que foi preciosa. Realmente, eles foram a fundo na análise do regimento e nos ajudaram muito. Recebemos do CAL Rio Grande do Sul, que também analisou todo o regimento, mas, no caso deles, houve um mau entendimento, eles não entenderam a estrutura. Então, eles criticaram a estrutura e depois se ativeram, no caso, depois se ativeram alguns pontos específicos, também nos ajudaram, claro. Do CAL Paraná veio alguma coisa, pouca, referido a alguns artigos específicos. E do CAL Santa Catarina, a mesma coisa. Nós pegamos, assim, na realidade, não se referiam a determinados artigos, mas eram observações gerais. Nós lemos Santa Catarina, Rodrigo, se tu puder botar ali. Nós recebemos, todos eles nós recebemos e analisamos, ainda que fora de tempo, todos eles foram contemplados com análise. Além dos CALs, nós recebemos, pela consulta pública, que eu preciso destacar, dois colegas que leram o regimento inteiro e fizeram também ótimas contribuições, que a gente também teve a oportunidade de acatar. Das entidades, nós recebemos alguns questionamentos da ABEA, não contribuições, mas questionamentos, e recebemos da FNA, alguns também questionamentos e contribuições. E também tivemos a oportunidade de avaliar e incorporar naquilo que era possível. Deixa eu ver o que mais. Conselheiros aqui, nós tivemos, que eu me lembro, o Fernando. O Fernando fez algumas observações. Este Fernando aqui, porque o outro não está aqui hoje, né? E das comissões, nós também tivemos contribuições preciosas. Inclusive, terminamos por gerar alguns debates em função de questões que não estavam definidas. E, enfim, acho que também foi bastante interessante. Está ali, ó, contribuições do CAL Santa Catarina ao anteprojeto de resolução para alteração do regimento geral. Eles citaram ali o nome do artigo e colocaram uma sugestão, tá? Isso, em alguns casos é uma sugestão, em algum caso é uma pergunta, um questionamento, é um não entendimento. Foram avaliados todos. Eu diria a vocês que o que nós conseguimos aproveitar mais foram o CAL de Minas, essas duas contribuições que vieram por consulta pública de muita profundidade dos colegas, que até a gente está pensando depois em procurar e até agradecer, porque foi de uma profundidade incrível. E o CAL do Rio Grande do Sul, em função de não ter entendido a estrutura, nos levou a questionar a estrutura e aprimorar mais ainda ela nesse sentido. Talvez, se o CAL do Rio Grande do Sul não tivesse manifestado a sua falta de entendimento da estrutura, a gente não tivesse aprimorado também e, ao nosso ver, melhorado a condição do documento todo. Alguma outra dúvida, Luiz Belgrando? Gislene, no CAL Tocantins nós temos uma comissão, né, a Comissão de Política Urbana e Ambiental, e é um questionamento do pessoal da comissão de lá, né, que é para mim fazer para você. Como que ficaria essa comissão nossa, né, porque hoje nós temos um representante do Ministério Público dentro dessa comissão e um representante da OAB dentro dessa comissão, né? E agora, ela teria que talvez ser temporária, né? Ela é temporária ou é permanente? Não, ela
vocês entenderem por bem, aí passa para temporária, mas eu acho que ela é uma comissão de uma importância que, em geral, os CAUs não vão ficar a cada 6 meses renovando a sua composição. Tem que ver como que vai ser o entendimento lá do CAU Tocantins. Esse, então, é uma preocupação da comissão e da presidente, né, como que ficaria essa comissão, que ela tem um papel de destaque bem grande na sociedade, né, e com a aproximação da OAB, né, a gente teria que ver como que tem uma outra possibilidade, Ildebrando, que as comissões podem ter pessoas convidadas, né, mas não membros. Membros são conselheiros. Eu sugiro o seguinte, ó, quando, nesse caso específico, quando a gente chegar no capítulo das comissões, aí a gente aborda. Se alguém tiver algum outro assunto, né, eu anotei aqui, já, por exemplo, do Heitor, sobre artigo 103, artigo 92, já está incluído aqui na sequência, viu, Heitor? E, enfim, aí a gente aborda esses assuntos nas situações específicas, para nós podermos seguir aqui a ordem dos destaques. Renato? Som ali no Renato Nunes, São Paulo. Pronto, chegou. Talvez tenha sido desatenção da minha parte, mas eu estava intrigado, junto com os colegas, essa situação do regimento interno com a máquina, com os funcionários, com a estrutura funcional, não está apontada em ato. Eu não vi. Como é que está interpretado isso? Eu sei que há um plano de cargos, salários e tal, mas como é que isso se conecta com o regime? Tá. Na realidade, Renato, em alguns momentos, fala a estrutura básica, que inclusive hoje ela já é adotada por resolução. Existe a estrutura básica do CAU, hoje, adotado já por resolução. Nós estamos, como é que a gente diz, só substituindo, como é que a gente fala? Assustando, como é? Resoluções. Tem um nome. Revogando, desculpa, me fugiu o nome. Nós estamos revogando resoluções que, efetivamente, alteram ou são totalmente alteradas pelo regimento geral. Com relação à estrutura organizacional, a gente tem ali as estruturas mínimas básicas, a forma, ou quando ela é deliberativa, quando ela não é deliberativa, e é anexo ao regimento geral o organograma do conselho. Tá? Então, quer dizer, aquela situação totalmente estranha no caso do CAU São Paulo, né, onde os conselheiros são diretores, aquilo tudo tem que ser revogado. Sim. Em decorrência até desse regimento. Mas veja, Renato, que hoje, o regimento atual que nós temos hoje, já não permite fazer aquilo que o CAU São Paulo está fazendo. E que, felizmente, já está modificando. E tivemos aí a feliz notícia de que o CAU do Rio, que também tinha a mesma situação, teve uma plenária na terça-feira, e aí, em cima das discussões que já tinha tido, e com a minuta que foi distribuída como modelo, eles já avançaram e conseguiram aprovar agora um regimento sem diretores conselheiros. Não está nas competências dos conselheiros hoje, e muito menos no regimento, assumir atividades executivas, como é o caso dos diretores de São Paulo. Bom, podemos então começar pela ordem aqui? Então, peço no terceiro quadrinho do preâmbulo no lugar de funções privativas, Islane, não seriam competências, como está no artigo 28 e no 34 da lei? É aquele da autonomia? Não, ali, do exemplo do conjunto notar, ficará garantido pelo exercício de suas competências, né? Que é como está no artigo 28 e 34, né? As competências do CAU Brasil. Usar o mesmo termo, ao invés de funções, usar competências. Exatamente, competência. Eu não vejo nenhum problema em adotar esse outro termo. Se os colegas da comissão aqui, por favor, eu vou chamar toda hora, me ajudem. Se os colegas da comissão não tiverem nada em contrário, eu não tenho problema.
constituídos conselhos diretores exclusivamente nos CAUF que tenham acima de 9 conselheiros titulares. Foi esse o pedido do despacho. Enquanto você verifica aí, eu já estou vendo que tem um outro que eu tinha anotado aqui no parágrafo 4 do Renato Nunes. Achou? Isso. A minha observação na questão do Ivo é que essa questão de alcançar o número de conselheiros, ela pode ser sazonal. Por exemplo, você tem hoje 400 e pouco, mas daqui a 6 meses você pode completar os 500. Como ficaria então nesse caso? Seria feito um ajuste? O que a gente está determinando no regimento geral do CAU, e que aí vale para todos, é que serão instituídos conselhos diretores exclusivamente nos CAUF que tenham acima de 9. Por que isso? Rodrigo, tu tem ali a imagem aquela, por favor? Nós já tínhamos apresentado isso no plenário, já tínhamos discutido, levamos ao conselho diretor, chegamos num número em que o plenário, na verdade, não repete a formação de um conselho diretor, com primeiro e segundo vice-presidentes. Vou fazer uma simulação aqui, ou a gente agora a apresenta ali, porque a gente tem isso. Só uma observação. Entendi. A minha reflexão é só naqueles casos em que o CAU não precisa, alcança, Rodrigo. Que o CAU alcança o número de conselheiros numa situação, por exemplo. CAU, aí justifica alterar o regimento. Altera. Né? Ah, sim. Entendeu? Quando ele passar de 9 conselheiros, aí vai justificar, não só por isso, mas por outros, né, ajustar o regimento, não é isso? Sim. Cássia, o mesmo ponto? Pois não, Cássia. Eu gostaria de fazer uma sugestão. Sim. Não acima de 9, igual ou acima. Por exemplo, Mato Grosso, nós constituímos o conselho diretor com 9 conselheiros. Quantos vice-presidentes tem? Só um vice-presidente. Mas tem casos que tem 2 vice-presidentes, e os 2 são parte do conselho diretor. E aí? Mas e no caso, quando só tem um, aí vai ficar prejudicado de não poder ter o conselho diretor? O que eu posso te dizer, Cássia? Esse foi um dos itens mais debatidos nos nossos encontros nacionais. Por quê? Porque cada um tem a sua particularidade. Nós buscamos atingir a maior parte e não prejudicar a maior parte também. Tá, outra pergunta. Há necessidade de 2 vice-presidentes num conselho que só tenha 9 membros? Eu faço a mesma pergunta para ti e para outros conselheiros ou para outros conselhos. Tem. Existe. Interessante. Entendeu? É nesse sentido. Foi muito interessante. Tu farias, então, a proposta de 9. 9 ou mais. Rodrigo, agora eu vou ter que botar ali a imagem, então, por favor. Para a gente avaliar se essa proposta... Gislaine, aí, sim. Eu não sei se caberia aí, no caso do conselho, quando ele tiver o segundo vice, aí não teria o conselho diretor. Mas existem casos em que não tem esse segundo vice. E como você mesmo disse que isso não é obrigatório, né, então, os CAUs que não têm o segundo vice, de repente, eles ficam prejudicados em não poder ter o conselho diretor. Olhem ali, sim, colegas, por favor, o que nos motivou a tomar algumas decisões. Né? O CAU, ali, a situação atual dos CAUF, conselhos diretores em 12 CAU. Tá? Nós temos ali, então, num CAU de 5 conselheiros, que é RO, e eu não me arrisco a dizer, tem conselho diretor. CAU Espírito Santo, 9. O que, que é aquele regimental ali que eu não me lembro? Tá no, nós temos esse caso também. Está no regimento, mas não foi instituído o conselho diretor. Ceará. 9 conselheiros e tem conselho diretor com 5.
Esses 5 aí já são a maioria do plenário. Por isso que o 9 é um problema. Porque aqueles 5 ali, no caso, e são vários, olha, Ceará, Mato Grosso, Paraíba, Pernambuco, não, desculpa, aqueles de 5 ali, tá? Nós temos 9 conselheiros e 5 conselheiros que são parte do conselho diretor. Eles são a maioria do CAL. Para que plenário? Eles definem tudo. Tá. Você tem certeza que Mato Grosso são 5? Por quê? O que acontece em Mato Grosso é que um vice-presidente, ele é coordenador da comissão de ética. Né? Então, ele não é 5. Pelo que eu sei, em Mato Grosso, é o presidente e as 3 comissões ordinárias. Cássia, eu não posso te responder isso, porque o que tem ali é o que está publicado em site. Veja que tem regimentos que estão prevendo conselho diretor e que eles não estão instituídos. Mas o documento que a gente tem é o regimento e as normativas dos CAUs que determinam, enfim, que tem ali o conselho diretor, a composição disso, a composição daquilo. Se quiser abrir o site aí, tu já vê. O que a gente tem de informação, no caso do CAU Mato Grosso, é que são 5 componentes. Lá estão eles. O que está publicado do CAU Mato Grosso são 5 pessoas. Essas 5 pessoas fazem a maioria do conselho. Já nem são mais essas. Pois é. Fazer o quê? Mas é o que a gente tem de informação. Outra pergunta, sugestão. Sim. Não teria como, então, no caso de 9 conselheiros, no próprio regimento, a gente amarrar que, no caso de ter 9... E a possibilidade desse conselho diretor acontecer, mas que só poderiam ter 4 membros? É obrigado o presidente, é obrigado o vice-presidente e é obrigado os coordenadores de comissão. Obrigado. Dependendo do obrigado, pelo regimento é obrigado. Dependendo do número de conselheiros, ou desculpa, de comissões e coordenadores, vai chegar nos 5. Vamos tentar. O Wellington está inscrito, pode ser que ele tenha alguma contribuição aqui, que ajude. Sim, porque, na verdade, nós estamos limitando que tem conselho que tem até 9 membros, vão ter só 3 comissões, na verdade. Né? Então, tem 3 comissões. Não, isso é outro assunto. Então, o conselho diretor é formado pelos coordenadores das comissões. Agora, só que tem casos que o vice-presidente não é da comissão. Não é da comissão. É esse que é o grande problema, aí teria o presidente, aí ia ter o vice-presidente e teria os 3 coordenadores de comissões, aí fariam 5 pessoas. É esse que é o grande caso. É para evitar essa a possibilidade de ter a maioria, a plenária, né, uma plenária com 5, o conselho diretor com 5. Ô, Cássia, tem alguma proposta? Você quer propor que seja... A minha proposta é que seja igual ou superior a 9. 9 conselheiros ou mais, em vez de ter um acima de 9, né? 9 conselheiros ou mais. Pode voltar, por favor, aquele quadro anterior ali, que a gente tinha, o quadro da situação dos conselhos. Na verdade, isso aconteceria, no caso, no Espírito Santo, no Ceará, Mato Grosso e Paraíba. Desses, todos têm conselho diretor, certo? Ou então, se a gente aprovar o regimento na forma como ele está, todos esses, dependendo do número de comissões e coordenadores e número de vice-presidentes, eles não poderiam ter o conselho diretor. A gente estaria, vou botar entre aspas, porque eu não tenho todos os números aqui eu não tenho, mas já foram todos analisados. Aqui a gente teria, então, só olhando esse quadro, a possibilidade de estar prejudicando 5 conselhos, ou 4? 4 conselhos, de 9, Espírito Santo, Ceará, Mato Grosso e Paraíba. É isso que eu estou vendo, colegas da comissão. São 4 conselhos que têm 9 conselheiros e que... Se
tiverem 3 comissões, presidente e vice-presidente, não vão poder ter conselho diretor. É isso. Certo? Bem. A proposta, então, da conselheira. Quer falar? Oi? Não, não tem problema. É acima de 9, né? A proposta da conselheira Cássia é que seja 9 ou mais. É, 9 ou mais, certo? Então, acima de 8. Então, ao invés de ser acima de 9, seria acima de 8, certo? É. Essa pode ser a proposta, Cássia? Eu não vejo problema da gente acatar. Então, tudo bem. Se todos estiverem de acordo... A gente tem que ter o cuidado de evitar que o vice-presidente... o vice-presidente teria que ser um coordenador de comissão, porque aí, senão, vai ter 5 conselheiros no conselho diretor. Eu sei o que ele está dizendo. É porque nós temos casos em que o vice-presidente ele é coordenador, e nós temos casos em que o vice-presidente não é coordenador. Então, são os 3 conselheiros coordenadores, se tiverem 3 comissões, um vice-presidente que não é coordenador e o presidente. São os 5 que nós estamos considerando aqui. Nesse caso, não tem problema, porque se esse aqui, que é vice-presidente, for um dos coordenadores, nós temos 4. Ok. Desculpe os colegas, eu só queria entender qual é a preocupação, eu gostaria de entender, qual é a preocupação de 5 conselheiros no conselho diretor. Qual é a preocupação de eu ser te maioria? Ajudo. Não, é muito simples. O número aqui é o que a gente está discutindo. Agora, o conceito disso aí é bem simples. Por quê? Não sei se os colegas viram a quantidade de competências que tem o conselho diretor. Logo, se nós damos para 5 pessoas em um conselho de 6, ou de 7, ou de 8, que é o que nós estamos fazendo, ou acima de 9, nós estamos dando a essas 5 pessoas todas as atribuições praticamente do conselho, porque eles decidem e levam para o plenário já em maioria, tudo aquilo que o plenário tem que decidir. Quem é que vai ganhar no plenário? Os 2 ou 3 que não forem do conselho diretor vão votar como? Em minoria sempre. Essa é a questão. Sempre o conselho diretor, só queria entender isso, sempre há uma unanimidade no conselho diretor? O conselho diretor se manifesta por meio de propostas que leva. Vamos começar a andar em círculos assim. Vamos fazer o seguinte, eu acho que a Cássia, obviamente, já entendeu o tipo da coisa, né? Tem a proposta de reduzir para 8. A proposta é essa, acima de 8. Mas poderá. É 9 ou mais. 9 ou mais. 9 conselheiros ou mais. É que 7 já é extremamente perigoso, por isso que é o 9. É 9 ou mais. É porque não tem conselho de 8. Então, eu transformo aqui. Se a Cássia concordar, né, que tenham 9 conselheiros titulares ou mais, ou que tenham no mínimo... Que tenha 9, e não acima de 9. 9 conselheiros já ou mais. Já resolve. 9 conselheiros ou mais. 9, inclusive, né? Que tenha, então, no mínimo 9. Se a comissão aceitar e a Cássia ficar satisfeita, vamos adiante, então, né? Aceitamos, se ficar no 9. Então, poderia ser que tenham... 9 conselheiros titulares. 9 ou mais. 9 ou mais conselheiros titulares. Ok? Então, vamos lá. Tem acordo. Parágrafo 4º, Renato Nunes. Eu tinha pulado um pouquinho antes, Rodrigo. Parágrafo 4º.
temporárias como órgãos consultivos. E, de acordo com os respectivos planos de ação e orçamento, como os orçamentos são elaborados no ano anterior, isso não engessa a criação de alguma novidade na estrutura? Engessa. No seguinte sentido, para a gente criar no CAL qualquer tipo de órgão, a gente tem que pensar, primeiro, se ele está adequado ao planejamento do CAL, planejamento estratégico. Segundo, se tem recurso para criar essa comissão. Então, a gente fala de plano de ação e orçamento. No caso que o colega está falando, a gente tem o planejamento orçamentário e tem, como é que chama, as reformulações orçamentárias, que são feitas de acordo com a necessidade. Então, por exemplo, se a gente pensa lá no início do ano, quando a gente faz o plano de ação da comissão, ou o presidente faz lá o plano de ação da presidência, etc., cada órgão, né? Ele já sabe que vai ter que criar, por exemplo, a comissão temporária da sede. Eu estou dando apenas um exemplo, tá? Como órgão proponente, ele já tem que propor a criação dessa comissão, já tem que pensar que ela vai ter 6 meses de atuação, uma reunião por mês, mais uma extraordinária, enfim, e vai estabelecer o valor e vai propor e já vai colocar no plano de ação. Coisa que nós não praticamos. Pois é, o que me ocorre é que, eventualmente, durante o transcurso do ano, uma situação qualquer, se veja o CAU na necessidade de criar um grupo de trabalho específico para uma determinada tarefa da maior profundidade. Mas não tem recurso. Bom, porque então, não estava previsto no orçamento. Vamos lá de novo. Não é o caso de ter uma janela no orçamento para emergência. A ideia é que no orçamento a gente tenha uma janela para a criação de comissões temporárias. Porque a gente sabe que durante o ano, se elas forem criadas, elas já estão contempladas. Tem que haver no orçamento da autarquia previsão de comissão temporária, de orçamento. Então, isso gera com certeza, esse alerta. Tá bom. Com certeza. Então, tá bom. E essa é a ideia. Tá? Então, na verdade, é engessa e não engessa. Porque se houver planejamento, a gente vai conseguir pensar nisso. Então, vamos em frente. Pela minha anotação, vai para o artigo 14 agora, colega Cássia. Pela minha anotação. Próximo é o colega Tostes, no 19, tá, Tostes? No artigo 19, se você puder já ir lembrando aí. Não, deixa no 14 que está... A Cássia está vendo. Só estou alertando ao Tostes para ele lembrar ali do que tinha me ouvido. Claramente, presidente, não estou lembrando desse meu destaque, não. Se lembrar, depois tu fala, então, tá, Cássia? Estou lendo e relendo. Ali, os presidentes de cada autarquia poderão instituir e compor grupos de trabalho para atender demandas administrativas específicas de caráter temporário. Talvez tenha ficado a dúvida. Desculpa. Do que é a comissão temporária e o que é grupo de trabalho. Comissão não. Temporária é formada não, por não. Conselheiros e grupo de trabalho por empregados. Não, sinceramente. Passou. Obrigado. Vamos lá. Próximo artigo 19, o colega Tosti. Depois o 21, parágrafo 1, Tostes. Aqui no meu arquivo, eu agora nem eu lembro por que eu fiz aquilo. Desculpa. Está na tela ali, ó. Vê se por acaso lembra, né? Os mandatos do conselheiro titular e do suplente conselheiro têm duração de 3 anos, iniciando-se em 1º de janeiro do primeiro ano e encerrando-se em 32 anos do terceiro ano. Do mandato para o qual foram eleitos, sendo permitida apenas uma reconduzição para o mesmo mandato. É isso, já está na lei. Está na lei e está no regimento geral, regulamento eleitoral. Eu acho que não,
repetir todos os termos da lei, se a instituição achar que é adequado. Na realidade, nós estamos apenas repetindo alguns parágrafos de resoluções que já existem em função de ter, além de definido em resolução, definido também no regimento geral. Questões que são bastante amplas e que nós consideramos que são matérias de regimento. Presidente, eu lembrei do fato, era questão que havia muita polêmica nessa questão da recondução, muito embora tivesse mais lá adiante sobre a interpretação que se daria. Se recondução, ela se daria, porque assim, eu tenho ouvido de muitos arquitetos que eles têm um entendimento que recondução, porque quando se vai realizar a eleição, se monta uma chapa para esse propósito. E, muito embora seja para funções distintas, o conselheiro federal por conselho federal e os colegas para o conselho estadual. Se recondução, ela estaria relacionada de forma por uma vez só, e que de alguma forma fosse afetar supostamente o fato que o indivíduo poderia ter uma recondução, independente do estágio, se ele é estadual ou federal. Sim. Costa. Essa é a interpretação, né? O conselheiro Anderson também tinha feito uma anotação. Nós estamos discutindo já o parágrafo único do 21. Vamos terminar de discutir isso. Principalmente aqui para. Vamos concluir aqui o artigo 21 do Tosti. O Tosti estava falando de outras interpretações desse artigo da lei. Quer concluir, Tosti? Parágrafo único. Caso da interpretação da recondução do conselheiro. Muitos colegas no cenário nacional têm o entendimento de que a recondução ela seria independente se ela é por federal ou estadual, no sentido de que se monta uma chapa em cada estado para concorrer ao pleito. E por esse entendimento, entenderia que recondução é independente se é estadual ou federal. Se for estadual ou federal, já significa uma recondução. É algo que talvez dê muita discussão nesse processo eleitoral que vai acontecer agora no ano de 2017. Essa era a minha intervenção e dúvida sobre esse processo. A lei, o artigo 36, diz o seguinte: é de 3 anos o mandato de conselheiro, dos conselheiros do CAU Brasil e dos CAUs, sendo permitida apenas uma recondução. Esse é o texto da lei. Certo? A lei foi interpretada, tanto pela comissão eleitoral quanto pela comissão de organização, dessa maneira que está aqui. O regimento eleitoral está assim também. Nós já aprovamos. Mas, de fato, o colega tem razão. Há quem questione. Só que nós já aprovamos isso no regimento eleitoral. Se ajuda a questão da interpretação do regimento, da resolução. Se ao final, ali depois de CAUF e CAUBR, se colocar com a palavra respectivamente, esclarece um pouco para que a pessoa entenda que não se trata de conduções seguidas em instâncias diferentes. Eu acho que, na verdade, nós não estamos discutindo isso, nós estamos discutindo a questão política da recondução de mandato, não é o problema do texto. É que o texto mesmo, como está, para mim gera dúvida, tanto que o questionamento de Santa Catarina foi esse. Eles estão entendendo ou entenderam, eu acho que você percebeu isso, que o conselheiro que foi 2 vezes, ou seja, reconduzido 1 vez na instância estadual, não poderia vir para a federal pela terceira, ou por uma nova vez. Colega Fernando, vamos ver se nos ajuda. Realmente, esse foi um ponto muito discutido no regimento eleitoral. E eu acho que está claro ali,
do mesmo mandato. Não é de outro mandato, é do mesmo mandato. É, exatamente. O mandato de conselheiro estadual é completamente diferente do conselheiro federal. Então, não pode ser reconduzido apenas uma vez no mesmo mandato. Se vai para outro mandato, é outra coisa. A mesma coisa de ser um deputado estadual ou um deputado federal. São dois parlamentos, como o nosso, onde se elege. Lá não tem essa limitação, mas poderia ser candidato vejam duas só, vezes no estadual. Vamos ouvir o Renato, depois eu gostaria de fazer uma ponderação aqui. Alô, alô. Não, é que, além dessa explicação do mesmo mandato, ele nem enfatiza de CAU-UF ou do CAU-BR. Está bem claro que é a repetição de cada instância. Essa não fica a recondução. Eu queria fazer uma ponderação com os colegas aqui. Esse assunto foi discutido pela Comissão Eleitoral e foi dado um entendimento que foi aprovado pelo plenário no ano passado. Né, no ano passado. O regimento eleitoral, todo mundo sabe, né, que pelo princípio da anualidade, ele tem que ser aprovado no ano anterior. Aquele entendimento foi cristalizado. Já o regimento eleitoral está na praça, já nós vamos estar abrindo. Nós não podemos, vamos ter um problema sério se fosse discutir isso e se por acaso chegássemos a outra conclusão. É a ponderação que eu quero fazer aqui, sem prejuízo, naturalmente, da discussão, enfim, do que os conselheiros entenderam. Se tiver alguma proposta de alteração de redação, a gente considera, né? Se houver, né? Porque o ruim é ficar discutindo novamente esse entendimento quando já há uma decisão anterior. Luiz Afonso, você quer nos ajudar? Presidente, inclusive nessa discussão nossa do regimento eleitoral, existe um parecer jurídico, existe uma nota jurídica explicando bem detalhadamente como o Renato falou, o BR e o UF. Existe esse parecer. Por isso que foi adotado esse nome. Então, pergunto ao plenário, há alguma proposta de alteração desse texto ali, para que ele fique mais claro ou refletindo melhor o que quer dizer? Se não tiver, vamos... Ah, sim, colega Napoleão. Desculpe, Napoleão. Vou fazer uma proposta de encaminhamento. É que os destaques que foram colocados sejam no sentido de reformular, a partir de alguma proposta concreta, o texto que foi oferecido. Porque se for para esclarecer dúvidas sobre questões que remetem à lei, regimento eleitoral e outras coisas mais, nós não vamos
seu mandato. Renato, é a mesma observação? Não? Posso, presidente? Bem, nós temos aqui no CalBR, inclusive, a gente não tem nem destinação de valores de passagens para comissão especial e comissão de reunião ordinária. Por quê? Porque sempre se pensou que a convocação do conselheiro para a reunião de comissão especial já cobre, naturalmente, a da comissão ordinária. O detalhe ali, e que, ao meu ver, e ao ver de várias pessoas que nos sugeriram a inserção desse artigo, é a forma rotineira. Porque o que, que nós temos? É evidente que o conselheiro que não pode vir, seja na ordinária, seja na especial, é óbvio que vai vir o suplente. Ninguém está impedindo a vinda do suplente. Agora, quando a gente tem de rotina, e nós temos aqui nesse conselho, é isso que a gente está tentando coibir, a forma rotineira de vir um conselheiro para a comissão especial e o seu suplente para a ordinária e vice-versa, de forma rotineira. Isso é o que a gente está buscando atingir com esse artigo. Então vamos lá, temos inscritos aqui, colega Heitor, depois colega Lana e Anderson. Parece que a preocupação está relacionada realmente à questão econômica e especificamente com relação à passagem, que seria um custo a mais, não prejuízo. Mas isso é uma situação que depende de vários fatores. Tá? Por exemplo, depende do plano de voo. Não é? Inicialmente, quando eu acertei com o meu suplente para poder participar da CPP e eu da CPFI, o que acontecia? Ela vinha num dia, voltava no outro. Ela vinha na terça, voltava na quarta. Ela tinha uma diária e um deslocamento. Eu vinha na quinta-feira de manhã e voltava sexta-feira à noite. Eu tinha uma diária e um deslocamento. Então, você tem quatro elementos de despesa aí, tá? Hoje, se eu viesse na terça e voltasse no sábado, porque não tem mais o voo da noite, eu teria de terça para quarta, quarta para quinta para sexta para sábado, um deslocamento. Cinco elementos aí. Então, assim, depende muito de como a situação se comporta. Então, inicialmente, não tinha custo adicional nenhum, porque essa diária a mais, era passagem. Então, assim, infelizmente, com essa crise, com a diminuição de voos, se eliminou esse voo noturno e eu tenho que voltar no outro dia. Aí, com isso, criou essa, né, pode ter criado esse custo adicional mais da passagem. Mas as diárias estão cobertas porque não existe concomitância de presença, jamais existiu. Né? Então, eu acho que esse negócio, não sei, sabe, meio mesquinho, sabe? Eu acho que, enfim, parece que eu estou argumentando em causa própria, mas assim, eu propus porque eu não vi problema nenhum, nem ético, nem financeiro. Colega Lana, na sequência, de novo Lana. Bom, eu tenho a mesma situação e acho muito. Até porque, no caso do conselheiro, eu acho que são dois ou três casos, no caso do conselheiro que tem a função de governo, ele tem muito. Então, o que o conselho ganha em qualidade não justifica esse corte. É assim, inclusive porque ele assume sérias coisas, ele tem capacitação. Capacitação muito acima da capacitação do que a gente. Não muito acima do nível nenhum, não. Mas muito a capacitação dele, ao longo da experiência dele, ao longo do trabalho dele, o capacita sim a fazer o que ele está fazendo. Então, eu acho que são casos e casos, eu acho que um artigo desse, na situação atual, que são dois ou três casos, não justifica. A conta matemática é mínima, ela é prevista, e tem outros gastos, se for um caso que a gente poderia cortar, que não corta na qualidade. Eu acho que é uma questão de qualidade. E que os conselheiros têm sim, na hora que propõe uma coisa dessa, um suplente, assumir um lugar ou uma
outros conselheiros têm que estar vigilantes sobre isso, para que não deixe isso virar uma prática sem justificativa. Agora, quando essa prática tem justificativa, eu acho que colocar isso no regimento, me desculpa, mas eu acho isso, nem agora acontece uma situação que justifica isso. Obrigado, Ana. Colega Anderson. Gente, é simples, eu até vou insistir. Isso é cercear a participação. Imagine a seguinte situação. O colega Heitor, ele tem compromissos profissionais na quarta-feira e não pode se deslocar para ter um compromisso na quarta-feira. Então, isto significa fadar ao Conselho de Alagoas a não ter um representante na quarta-feira. Isso nós não podemos fazer, minha gente, porque nós decidimos isso lá na Lei 12.037, lá atrás, o que é suplente, o que é conselheiro titular, o que é suplente de conselheiro. Isso nós não podemos fazer. Eu entendo a natureza, tem que se encontrar outros meios. Mas se na quarta-feira esse plenário, as comissões tiverem determinado CPF, se na quinta e sexta-feira o conselho ter outros CPFs aqui representando os estados, é assim que nós decidimos fazê-lo quando da lei 12.000. Não, pessoas diferentes, né? Então, isso é simplesmente fadar uma coisa que nós não podemos fazer, cercear o direito de representação dos estados. Não é nem a questão financeira, tem que se prever a questão financeira. Não tem outra saída, porque assim a lei estabeleceu. Não tem jeito. Não é um caso, dois casos ou três casos que tem acontecido no conselho, não. Se acontecesse 27 casos, seria 27 casos, e estaria certo. E a gente não teria condição de não prever essa situação. Agora, daí, né, a nós considerarmos, né, a hipótese de que isto é combinado, de que é uma forma de dividir mandato, aí é outro problema. Aí pode pegar por outra situação, né? E muito difícil, situação ética e tudo mais. Agora, nós não podemos, de maneira nenhuma, cercear o direito do Estado à sua representação. E é para isso que tem duas pessoas que representam o Estado aqui. Um na titularidade e o outro na suplência. Para quando faltar um, o Estado ter condição de representar. É o mesmo princípio que os dois não podem representar juntos. E aí teria duas representações, né? Temos inscritos ainda a Cássio e o Tostes, mas eu vou passar a palavra aqui para a relatora para esclarecer, porque eventualmente pode... A propósito do que comentou agora o conselheiro Anderson, na verdade, nós temos o conselheiro titular que representa e o suplente que substitui. Anderson. Eu gostaria só de destacar alguns casos que esse tipo de solução, de situação, tem nos trazido. Primeiro, quem é convocado para vir na reunião é o titular. Se ele não pode vir, vem o suplente. Natural, certo? Se fosse para o suplente assumir a vaga em qualquer comissão, quem substituiria e quem seria convocado seria o suplente. Nós, na verdade, nem podemos fazer isso. Nós temos que convocar o titular para vir o suplente. E aqui eu repito que estamos falando de forma rotineira. Mas não estou aqui tratando de dinheiro. Estou aqui tratando justamente da representação do Estado que elege um conselheiro titular e um conselheiro que vai substituí-lo. Logo, se a gente tem uma comissão, espera-se que o conselheiro titular seja aquele que venha representando aquele conselho para o qual foi eleito. E, por fim, só para que a gente possa, então, enfim, ver se tem alguma proposta, o que a gente faz, tá? Eu estou aqui apenas defendendo os debates da comissão e por que nós chegamos nisso. Por fim, nós tivemos uma situação aqui no nosso plenário que nos levou a nos preocupar seriamente com isso, porque nós compusemos as comissões lá no início do ano e tínhamos, no caso, dois conselheiros interessados numa vaga. Não me lembro que comissão, desculpem, mas eu não me lembro. Eu só lembro quem eram os conselheiros.
era o Hélio e o Heitor, não é? Os dois estavam interessados na vaga na mesma comissão. O que que aconteceu, na verdade, no plenário? Que hoje nós temos na comissão trabalhando uma colega que é suplente. O que que aconteceu? Nós não elegemos no plenário uma conselheira um conselheiro titular, no caso, o Hélio, e elegemos o colega Heitor, no caso, porque ele é o conselheiro titular, para que venha a suplente. Então, eu gostaria que os colegas refletissem sobre isso. Todos esses detalhes nos levaram, e não tem nada a ver com pessoa, nem com que conselheiro é, mas naquilo que a gente está praticando nesse conselho. Nós estamos convocando o titular, porque não pode convocar suplente, e temos, de forma rotineira, insisto, alguns casos em que, de forma rotineira, estão vindo conselheiros suplentes. Então, é apenas isso que nós trazemos aí a reflexão de vocês. Temos três inscritos, colega Cássia, colega Tostes e colega Napoleão. Cássia, por favor. Vou sair um pouco do foco do conselheiro federal e vou para o estadual. No estadual, isso inviabiliza, por exemplo, num conselho de nove, como é no meu estado, nós temos suplentes, sim, ajudando em comissões. Por quê? Nós não conseguimos ter quatro conselheiros em cada comissão. E não é no mesmo dia a reunião. Então, eu acho que isso inviabiliza muito o trabalho dos conselhos nos estados. Infelizmente, se é esse artigo persistir, sou contrária a ele no federal, mesmo sendo rotineira, sou contrária, tipo, o que o conselheiro Anderson falou, eu concordo. O cerceamento da participação do suplente, é nesse sentido que está falando. Eu concordo, agora, tanto no federal como no estadual. Porque não permitir que um conselheiro suplente participe de uma reunião, de uma comissão no estado, vai ser muito, muito ruim para o conselho no estado. Cássia, só para informação, conselheiro suplente não é membro de comissão, tanto que quem é convocado é o titular. O que nós estamos discutindo aqui é o suplente, de alguma maneira, assumir a vaga no lugar do titular. Não há nenhuma ilegalidade nisso. Nós estamos apenas colocando a forma rotineira. Mas a convocação, conselheira, é sempre feita ao titular. Eu te inscrevo de novo, se for o caso, está bem? Para evitar o diálogo, né? Temos inscritos Tocha, Napoleão, Heitor e Renato Nunes. Tocha, por favor. Alô? Era só uma reflexão importante. Primeiro, a Gisane respondeu. Era sobre a questão da ilegalidade, se havia alguma ilegalidade. Né? E a segunda seria, me parece que todas as
vereador para um caminho político muito desagradável e desnecessário. É, eu creio que, inclusive, do meu ponto de vista, eu não sou nenhum jurista, mas me parece que esse dispositivo que está colocado aí, ele sim traz uma ilegalidade, porque ele cesseia o direito de participação de um conselheiro, um suplente conselheiro legitimamente eleito. Agora, quando se coloca a questão de que no plenário só optou pela candidatura de um conselheiro, ao invés de outro conselheiro, aqui presente os dois, isso gerou a participação de uma conselheira suplente, ao invés de um titular, eu acho que isso constrange aos dois que estão aqui, porque não se tratou de se comparar pessoas, né, naquele debate que foi, tendo respeito e admiração pelos dois conselheiros, são valorosos, né? Agora, o plenário foi soberano e decidiu. Agora, a liberdade de participação, né, quer dizer, ela só poderia ser limitada se fosse materialmente isso impossível. Agora, se surgir um impasse político, conselheiro Torres, de que todos os conselheiros aqui presentes resolvam mandar seus conselheiros, seus suplentes conselheiros, no lugar deles, para as reuniões das comissões especiais, ditas especiais, então isso surge aí um impasse político que terá que ser discutido a partir da própria CPFI sobre a inviabilidade de tal artifício, né? Se isso chegar a esse ponto. Mas não é o caso. Isso não está acontecendo aqui. Certo? Concretamente, eu fui eleito para a CEPUA, e isso, eu fui eleito nesses 3 anos para a CEPUA. Coloquei meu nome e o plenário entendeu que eu deveria ir para a CEPUA, né? Mas eu não venho para a reunião da CEPUA, eu venho esporadicamente. Esporadicamente eu venho, às vezes eu participo, né? Quem participa com mais ênfase nesse trabalho é o conselheiro Luciano, que é meu suplente. Por quê? Porque eu estou impedido de vir aqui na quarta-feira. A partir do momento que eu voltei para a universidade, é o único dia que eu posso dar aula lá. Porque eu fui demitido da universidade quando eu assumi esse mandato. Porque disseram que eu ia faltar as aulas para vir para cá. Não sei se alguém sabe disso, né? Mas também não faço cavalo de batalha, nem conto vantagem sobre isso. Então eu não posso vir para a CEPUA normalmente. Agora, por outro lado, o conselheiro Luciano é uma pessoa que tem um valor, né? A conselheira Josimê, que eu conheço, foi vice-presidente nacional do IAB, uma pessoa que tem uma história, tem uma trajetória também, como tem um colega Hélio também, né? Como tem todo mundo aqui. Então, esse negócio de ficar comparando se é um suplente, isso é muito complicado politicamente. Eu acho que esse dispositivo aí, do meu ponto de vista, ele deve ser, eu proponho que ele seja retirado, me parece que ele traz uma ilegalidade, e digo mais, no mandato passado, a sua participação como suplente foi muito importante, porque o conselheiro Dorfman, embora uma pessoa muito empenhada, ele não era muito afeito a questões da COA, por exemplo, né? Ele vinha mais para a CPP, sempre ele vinha para a CPP, que eu era do CPP também, e depois ele voltava, e a Gislaine assumia, e assumia muito bem, e fez um grande trabalho. Tanto é que hoje ela é vice-presidente desse conselho, coordena essa comissão que fez esse brilhante regimento geral. Então, eu creio que esse dispositivo, ele é inconveniente, ele leva um debate político desnecessário entre nós aqui, não é? E existem dois casos concretos, né? Que é o caso do meu mandato e o mandato do conselheiro de Alagoas. Se é para se fazer um julgamento político dessa prática entre nós aqui, ele não diz respeito a uma questão nem moral, nem ética, e nem de ilegalidade. Diz respeito à questão política. Então, eu acho que é mais conveniente retirarmos essa questão. Esse problema que está sendo colocado aí, para encaminhamento é que retire. Essa questão aí, realmente, é uma questão que a gente tem que ficar vigilante para não evitar também que se torne uma coisa insolvente, não é? Não pode ser uma coisa generalizada, é claro. Mas, em determinadas circunstâncias, é a realidade do nosso país. Então, é isso. Vamos lá. Já temos um encaminhamento, então, né, do colega Napoleão. Temos inscritos ainda, o colega Heitor, Renato e o Wellington. Vou passar para o colega Heitor. Bom, eu não vou repetir, eu só quero fazer para o colega Gislaine, que foi muito feliz essa sua colocação com relação a um possível engano do plenário com relação à minha eleição. Não aconteceu isso. Eu lembro muito bem, que todos os candidatos à TPP, eles externaram publicamente, no microfone,
porque eram candidatos e porque não abriam mão. No meu caso, eu deixei bastante claro que eu havia um compromisso da minha suplente participar. Eu, particularmente, poderia tranquilamente abrir mão naquela ocasião, e deixei claro essa situação. O plenário votou informado, não existe um engano. E com relação ao meu Estado, sabe perfeitamente do meu trabalho com relação a esse conselho. Então, se o Estado me elegeu, ele tem total confiança na minha atuação no conselho. Então, a minha relação com o Estado é minha com o meu Estado. E com o conselho eu estou esclarecendo. Houve esse esclarecimento e não foi nada escondido, foi nada feito por baixo dos panos. Eu acho que os colegas se lembram exatamente qual foi a minha colocação na época. Se não existisse esse acordo, esse compromisso da minha conselheira participar de uma comissão, eu teria tranquilamente aberto mão e deixaria o conselheiro participar, que ele tem demonstrado essa posição de participar da comissão. Então, eu acho que isso é muito desagradável, esse assunto no plenário, isso é muito desagradável, mas, assim, enfim, já veio, né? E aí eu acho que a gente tem que dar uma solução. Eu acho assim, se achar que inadequado, não tem problema nenhum. Eu, particularmente, não faço a menor questão. Até não fiz questão nenhuma de participar de nenhuma comissão desse plenário. Nunca fiz questão, nunca briguei e nunca insisti em participação em nenhuma comissão. Sempre deixei, coloquei meu nome à disposição e os colegas se manifestaram também livremente. Tá? Então, era isso. Vamos adiante. Colega, obrigado, Heitor. Colega Renato, depois o colega Wellington e eu, antes de devolver para a Gisele, vou fazer só um comentário rápido aqui. Renato. Bom, presidente, eu agora me lembrei que eu tinha pedido destaque nesse artigo do regulamento. Eu até esqueci. Agora, com esse debate, eu sou um dos participantes desse tipo de indício. Porque o meu suplente, você, me substitui regularmente a meu pedido numa comissão da qual ele tem pleno conhecimento e eu não. Então, eu fiquei como representante do plenário do TST e solicitei o quanto ele vier, porque ele tem vindo regularmente. No momento, eu não me preocupei muito, porque falava em dias subsequentes. As nossas reuniões são afastadas, não há esse problema. Mas outro dia houve um deslocamento de horário das comissões, e ele veio um dia antes da minha vinda. Foi a única vez que aconteceu essa sequência. Agora, eu acho que diante do que foi levantado e a justificativa do porquê isso, me parece assim, um pouco de preocupação mesquinha, como falou o colega. Eu retiraria o artigo. Eu endosso essa proposta do colega Napoleão. Obrigado, Renato. Colega Wellington. Só para comentar sobre a questão da eleição, né? Na verdade, não foi entre o Heitor e o nosso amigo aqui, foi, na verdade, entre os cinco, entre os seis, né, que tinham seis, né, aí foi uma eleição já entre os seis. Mas eu vou solicitar uma reprogramação lá da minha comissão, né, foi cortada recursos, e o Heitor também sabia que isso já teria a participação, talvez, da Josimei, né, nessa situação, e foi cortado o recurso. Nós não temos recurso. Estamos sem recurso de trazer a Josimei e pagamento de passagens, e talvez ela venha só até esse semestre agora. No próximo semestre não vem, porque não tem recurso. Tá? Agora, outra coisa, a grande questão é assim, se a pessoa não vai realmente participar da comissão, como conselheiro suplente, titular, né, assim, não está sabendo de uma situação dessa e não está participando, então poderia ser dada a oportunidade de um conselheiro titular realmente, talvez, de participar. Né? Porque o que acontece, às vezes, o conselheiro que faz parte da comissão, como aconteceu aqui casos, e vem perguntar sobre situações da comissão. Isso não pode acontecer também. Se ele é conselheiro da comissão e tem uma participação através até mesmo de suplente, então é
essa situação também não é válida. Tem que tomar conhecimento das comissões. Tá? Agora, a grande situação é, como a falou, é a questão rotineira. Isso foi explicado e a comissão, de certa forma, aceitou, né, nessa questão da situação rotineira, não cesseando a participação de nenhum conselheiro, né, nenhum conselheiro suplente, né, nas decisões. Isso sempre foi aberto. Mas eu vou solicitar uma reprogramação orçamentária, considerando nessa situação que foi exposta aqui no momento. Obrigado. Bem, antes de devolver para a Gislaine, não tem mais instituto, eu queria fazer uma lembrança, uma recordação aqui. Como nós, os colegas que estavam no primeiro mandato aqui, né, na primeira gestão, né, quando nós criamos as comissões especiais, né, nós tínhamos comissões permanentes e as comissões especiais. A ideia era que elas tratassem de determinados assuntos, elas não eram nem definitivas, não eram permanentes. Né? Elas podiam tratar de determinados assuntos, eram até assim, oásis, assim, nas nossas discussões, que no primeiro mandato, principalmente no primeiro ano e meio, era um trabalho muito grande de elaboração de um monte de resoluções burocráticas, tudo para o CAU poder funcionar, para os CAUs dos estados poderem funcionar. Né? Então, a CPP, por exemplo, a ideia dela era pensar em assuntos de assunto profissional, de ensino para a segunda gestão, para o segundo ano da gestão, o terceiro ano da gestão. A Comissão de Política Urbana também era voltada para uma discussão que, na época, nos pareceu assim, revolucionária, né, de raciocinar o exercício profissional coletivo que resulta na cidade. Então, discutiria sob essa ótica a política urbana, né, sob a ótica do conselho, de um conselho regulamentador de profissão. Né. Só que e elas não traziam despesa nenhuma, praticamente, só trazia despesa de uma diária a mais, porque as passagens já estariam compradas, né, para vir para a reunião ordinária das comissões permanentes, né, a passagem já estava comprada, seria uma diária a mais apenas, né, não teria despesa. Só que, com o tempo, as comissões criaram outras metas, outros rumos, uma personalidade nova e tudo, tanto que estão se tornando permanentes. E, naturalmente, nós pretendíamos ter 5 comissões permanentes e passamos a ter 8. Isso gera uma despesa muito maior. E não é nem só por esse caso específico que nós estamos discutindo aqui. É principalmente porque essas comissões passaram a fazer reuniões fora de Brasília. Antes elas faziam, vamos dizer, na antessala das reuniões ordinárias, quer dizer, vinha para cá um dia antes, discutia esses assuntos, e no dia seguinte ia para a comissão ordinária e tratava disso. Só que agora as comissões, com muita regularidade, têm feito reuniões fora, né, e gerando, então, essa despesa de passagem, de tudo, e depois outra passagem para aqui para Brasília, para as reuniões das comissões ordinárias, essa coisa toda. Então, o assunto, do ponto de vista financeiro, é um pouquinho maior. E no momento em que nós decidimos que essas comissões passam a ser permanentes, elas terão que
tudo. Três. Essa é a proposta. É, isso. Ficando só o parágrafo único, né? Que transformaria no, no, nos respectivos artigos. Né? E quanto a esse, eu acho que não tem uma coisa para fazer. Bem, colegas, a gente nunca imaginou que esse artigo pudesse gerar tamanha polêmica. Em momento algum, se pensou em cercear participação de suplente. Buscamos, na verdade, atender a pedidos que nos foram feitos para dar coerência àquilo que nós já praticamos. Pensamos em valorizar a participação dos conselheiros titulares em todas as comissões, nunca em detrimento de conselheiros suplentes que têm dado sua contribuição, em especial aqui com relação ao conselheiro Heitor. Heitor, se por acaso alguma coisa te ofendeu, eu peço desculpas, porque não foi intenção, de jeito nenhum. O que a gente está debatendo aqui é efetivamente o funcionamento do conselho e nada tem a ver com pessoas. A gente, infelizmente, termina usando casos e pessoas para poder exemplificar aquilo que a gente está trazendo aqui ao debate. Sobre a questão da legalidade ou ilegalidade, eu disse e repito, não há ilegalidade alguma de vir o conselheiro suplente desde que o seu titular seja regularmente convocado. Titular convocado não pode vir, avisa, vem o suplente, de forma rotineira ou não. Com relação ao que disse o nosso colega Napoleão, de que, da forma como está, isso sim poderia gerar uma ilegalidade, nós também não consideramos dessa forma. Nós consideramos que não há cerceamento da parte da atuação dos conselheiros suplentes, porque a gente coloca aqui de forma rotineira. Bem, por fim, nós temos, então, pelo que eu estou entendendo, a proposta que trouxe aí a comissão, a COA, e temos uma proposta de retirada desse dispositivo, do artigo 23. Bem, eu teria que consultar aqui rapidamente os colegas da comissão, se a gente mantém ou não, e vamos aí para a votação. Tá? Wellington. Se a comissão concordar, não precisa nem ir para a votação. Wellington. Né? Para a votação, Cristina, por favor. E Celso, para a votação, eu concordo, para mim também para a votação. Então, sugiro ao presidente que a gente, então, submeta para ficar ou não esse dispositivo, tá bem? Perfeito, né? Já foram feitos os encaminhamentos, isso serve para todo esse grupo ali, né? Horizontal 23, 19, 18. Então, vou perguntar primeiro os que são a favor da permanência do artigo, para levantar o braço, e depois vou perguntar os que são a favor da remoção desse conjunto, tá bem? E abstenção. Então, só levantando o braço. Então, os que são a favor da permanência desse conjunto de artigos, por favor, se manifestem levantando o braço. Um, dois, três, quatro, cinco votos. Certo? Os que são pela remoção do artigo, por favor, se manifeste levantando o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, para registro na ata. Abstenções? Uma abstenção. Então, permanece é removido. Remove, né? O artigo. E o parágrafo único permanece como com a numeração. Né? Tá certo? Não houve nenhuma. Só questão. Um pouquinho, presidente. Deixa eu só ver o parágrafo único aqui. É facultado ao suplente de conselheiro, desde que tenha ônus para sua respectiva, participar das reuniões sem direito à voz. Então, a gente poderia transformar o parágrafo único em artigo 23. Certo? 23, podemos fazer dessa maneira, colegas? Colegas, nós já estamos no final, já são 18h10. Eu pergunto, apenas para manter uma ordem aqui, se nós avançamos mais. Nós temos três
caso de ausências do conselheiro, né, ou a pessoa por ele designada e apresentada até 3 dias úteis após a reunião, devendo constar em ata ou em súmula da respectiva reunião. Eu consultei a Gislaine ontem, para ela refletir, para ela pensar, nos casos assim de uma doença grave, uma coisa assim, que a pessoa não tenha como fazer a informação, se não vale a ressalva. Né? Na verdade, presidente, eu vou repetindo o que a gente comentou ontem. Isso aqui é o normal. A pessoa não vem e justifica ali no prazo de tanto tempo. É evidente que quando um colega está impedido por doença ou por qualquer outro caso de justificar, naturalmente estará justificada a sua ausência, não é? A gente vai ficar sabendo de alguma maneira, seja um acidente, seja uma doença, ou o que for, nós vamos ficar sabendo e automaticamente isso aí fica registrado. Do artigo 30, compor como membro das competências do conselheiro, né? Membro, substituto, colegiado, governante, etc., conforme ato normativo do CAU-BR. No ato normativo já está definido o processo de eleição, etc. Deixa eu só ouvir. Então, é o 17, compor como membro. Lá adiante, quando fala no colegiado, diz exatamente qual é a composição e a forma de eleição, inclusive, substitutos, etc. Nesse mesmo artigo, no parágrafo 1º, temos o colega Tostes. E o Fernando Costas, entendi também. Desculpe, Fernando Costas? No primeiro, parágrafo 1º desse aí, eu tenho o Fernando Costa. Eu tinha anotado só o Tostes, mas vamos anotar aqui o Costa também. Excepcionalmente, o conselheiro titular poderá ser membro de até 2 comissões ordinárias, nos casos de caos registrados, em que seja instituída até 5 comissões ordinárias. Não, eu tenho uma sugestão, se for o caso de complemento da redação, é que nos caos UFs que tem até 5 conselheiros, existem casos de renúncia do titular e do suplente. Então, complementaria a redação dizendo, depois de comissões poderão ser agregadas em caráter temporário em caso de renúncia de titular e suplente até a eleição de novos conselheiros substitutos. Porque poderia ocorrer em qualquer isso. Momento pode agregar, independe de não, ter ou não os conselheiros. Pode ser agregado a qualquer momento. Basta definir e colocar no regimento. Seria interessante, isso já está dito no regimento. Sobre esse caso, por exemplo, da falta de um conselheiro titular e suplente num conselho de 5 pessoas, tem um dispositivo previsto na resolução que trata de eleições, não o regulamento eleitoral, aquela da composição de comissões, etc., que prevê que o conselho que vê que está inviabilizado o seu funcionamento, por exemplo, com 4 conselheiros, que seria o caso, ou até com menos, ele pode solicitar justificadamente a eleição para recompor o seu plenário. Mas isso leva um tempo. Eu, quando fui presidente, nós tivemos 2 renúncias. Então, tirando o presidente, a composição do plenário, a comissão para 4, você renuncia titular e suplente, você fica 3 para repetir as comissões com os mesmos membros. Eu vou tentar responder de outra maneira para ver se a gente consegue chegar aí num denominador comum. Tendo em vista que a gente pode, a qualquer momento, agrupar comissões ou qualquer alteração de composição que tenha, seja em comissões, seja em criar mais ou menos comissões, ou compor comissões com pessoas diferentes, tudo isso passa ou por eleição do plenário ou por alteração de regimento, em qualquer caso. Então, para que vá agrupar comissões, independente da situação, precisa passar por alteração de regimento. Então, eu tenho a impressão que prevê a possibilidade de agrupar comissões no caso de falta de conselheiro, não é um caso específico que mereça um dispositivo na lei, sendo que, a qualquer momento, com alteração regimental, é possível agrupar comissões.
comissões, o agrupamento de comissões passa por resolução, por alteração de regimento. Ou seja, é preciso passar por esse procedimento temporariamente ou não para poder agrupar comissões. Bom, de qualquer maneira, o quórum mínimo nesse caso é de 2, né? É uma comissão de 3, né? O quórum para ela trabalhar são 2 conselheiros. E aí tem que agilizar a eleição para complementar, principalmente o cálculo que está com 5 membros, né? Tem que enfrentar outra situação. Né? Colega Napoleão. Essa situação que o Tocci coloca é uma situação extrema, mas que poderá acontecer também com um conselho com mais conselheiros. É evidente que, se renunciam 3 conselheiros num conselho de 5 membros, é evidente que é preciso reconstituir, é preciso haver uma agilidade, né, talvez até uma intervenção do CAU-BR, no sentido de estabelecer uma nova eleição, porque simplesmente não funciona um conselho com 2 conselheiros. Né? Ele está insolvente, então precisa ter uma eleição geral nesse conselho, né, e um novo mandato. É o fato. Então vamos lá, não temos proposta, só temos mais uma. Amanhã nós continuaremos iniciando o capítulo 3º, os plenários dos CAU-UF e do CAU-BR. Eu devolvo a palavra aqui para a Gislaine, se tem alguma observação a mais. Não, presidente, enfim, estou aqui à disposição para a gente continuar amanhã trabalhando em cima daí do aperfeiçoamento desse documento. Obrigada hoje.